Acompanhe agora os melhores momentos da Expo Artes Marciais 2013. A Expo Artes Marciais faz parte do calendário comemorativo do aniversário da cidade de São José dos Campos. No ano de 2013, em sua segunda edição, o evento foi realizado no SESI e contou com a participação de várias academias e de centenas de atletas. O evento, já considerado o maior da sua categoria no Vale do Paraíba, tem como objetivo difundir, divulgar e estimular a prática das artes marciais nas suas mais diferentes modalidades. O evento, neste ano de 2014, em sua terceira edição, será realizado também no SESI São José dos Campos, de 26 de julho a 3 de agosto. O evento tem entrada franca e a programação todinha você confere no site calazanscamargo.com.br. O SESI São José dos Campos fica na Avenida Cidade Jardim, 4389, Bosque dos Eucaliptos, São José dos Campos. Terceira Expo Artes Marciais. Você não pode ficar fora dessa.